Nunca prestei atenção. Olha lá, viu? O governador aí tá fazendo graça. Não, não. Tô atrás de algum carniça, alguma carne. Olha lá, olha lá, olha lá, viu? Ele já tá comendo charme. Olha lá, filho, olha lá. Ah, foi uma bela imagem agora. Vamos? Ele tá pirado, seu filho.